Ô, louco de urona, perdão por carro, tu é doido, é urubu? Cê tá doido. Agora eles querem falar um flogão massa aí, é o negócio do louco de urona, não, nada. Diz que o negócio de carregar a câmera é só motivo de flogar o camburão da PE, cê tá doido. Um abraço aí todo especial, perdão a pressão, morador aí é representante aqui da 8ª província do comando que é brasileiro. Negócio de pertinho ali da capital dos conhecimentos, negócio de capital do bordado dos anos dos patos, cê tá doido. Um abraço aí, Dio, tubarão, tudo de bom, falou, câmbio.